pariu. Buenos dias do YouTube, tudo na base da boca, todos vocês bem, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E o vídeo de hoje, como vocês podem ver aí da tela, é Plants vs Zombies. Cara, eu tô gostando demais desse jogo. Mas enfim, bom galera, durante a semana não rolou vídeo, justamente por uma questão óbvia de ser feriadão. E eu quis aproveitar com a minha namorada, com a minha família, com meus amigos, com toda a galera que tava disponível pra gente aproveitar. Então eu não mandei vídeo até pra dar uma folga pra vocês também, pra não ficar aquele negócio de vai ter vídeo, não vai ter vídeo, vai ter vídeo, não vai ter vídeo, vai ter vídeo, vídeo. E daí eu não mandei vídeo. Mas enfim, o porquê de eu estar gravando Plants vs Zombies? Uma questão simples, cara. Eu tô louco alucinógeno comprando figurinhas, cara. Bom, pra quem não sabe do jogo ainda, funciona da seguinte maneira: cada pacote de figurinha desses aqui contém itens, sendo eles itens pra usar em modalidades específicas, como aquela modalidade qual você tem que proteger o jardim de horda de zumbi. É a famosa horda, né? Pra quem jogou aquele modo arcadeão lá, é aquela horda de zumbi que vai vindo, você tem que proteger. Então, por exemplo, o pacote de reforço, ele vai dar itens pra você plantar e poder utilizar durante o jogo. Esse aqui já vem um pacote diferente, ele tem a especificação embaixo, né? Ele pode vir algum item bom pra personalizar, coisa do tipo assim. E a gente tem uns itens um pouco mais elevados, como esse pacote doidão, o pacote super Premium, o pacote planta incrível, o pacote zumbão vingativo e esse pacote mega boga aqui, que geralmente vem itens muito fodas. Então, a minha missão vai ser tentar angariar 100 mil dinheirinhos. Eu não sei qual é o nome da moeda corrente aqui, e não sei a taxa de câmbio também. Mas enfim, a minha missão vai tentar arrecadar 100 mil dinheirinhos para comprar o máximo de pacote aqui possível. Então, pra começar, eu vou comprar o pacote doidão pra gente ver o que que vem. Ah, opa, veio a planta. Olha que legal, cara. Eu consegui montar aqui mais uma parte da planta carnívora. Camuflagem verde pra ervilhadora. Zumbi bandeira pra mim usar nas hordas zumbi. Adubo orgânico, como a ervilha. Cultivo um adubo orgânico especial, o tempo de recarregamento com ervilha diminui. Legal. E crescimento orgânico, altera as características orgânicas da sua planta. Beleza, solzinho pra plantar e um auto-reanimação. Então tá, galera, beleza, eu comprei mais um pacote. Opa, peraí, sobrou graninhas ainda? Vamos lá comprar mais uma então, vamos comprar... Deixa eu ver o que eu tenho pra comprar aqui. As figurinhas, algum pacote aqui pra mim... Eu vou comprar esse pacote de reforço aqui. Eu vou comprar 3 deles. Beleza. Vamos ver o que que veio. Zumbi casaco marrom é um item incomum, zumbi cabeça de cone incomum, ervilhadora incomum. Nossa, cara, levei sorte, veio 3, 4? 4, não, todos os itens desse pacote vêm em comum, cara, legal, vamos pra mais um, pacote de reforço. Vamos ver o que que vem. Super rara, cara, veio super rara, veio uma rara, incomum, incomum, tá, beleza, e vamos pra última aqui. Uau, cogumelo de gelo. Gelo-gumelo. É muito bom, cara. Então tá. Agora sim eu vou procurar uma partida. Muito jogador. Cara, eu tô jogando bastante essa modalidade mistureba aqui, porque ele vai vários tipos e várias coisas ao mesmo tempo. Mas eu quero jogar aqui pra ficar um negócio rápido. Esse aqui, derrubadas em equipe, que ele é uma modalidade que permite você jogar com os zumbis ou com as plantas na sua forma a qual você pode usar os itens os que você tem nele já. Então vamos ver o que dá. Porque tem modalidade que não dá pra personalizar armamento e nem nada do tipo. Então vou jogar essa modalidade porque eu considero uma das modalidades boas justamente por isso. Pra gente poder usar os itens que a gente libera. Bom, vocês têm percebido que eu tenho jogado pouco Call of Duty? E Battlefield, porque eu tô gostando muito desse jogo, cara, é sério. Bom, galera que joga COD ou BF, me desculpem, mas cara, eu tenho que dizer que os servidores desse jogo aqui são muito bons, cara, são muito bons. Eu liberei aqui orgânicos, deixa eu ver, pepinos brancos, eu vou colocar os pepinos tatuagens. Liberei essa aqui, camuflagem verde, vamos pôr a camuflagem verde.
E vamos pro jogo, cara. Vamos pro jogo. Eu vou com o Commander Villa porque eu considero uma arma boa. Deixa eu ver como é que tá aqui. Derruba 50 zumbis doidão. Tá, pra onde é que eles estão? Ah, a gente pegou no início da partida aqui, bom. O cara, os servidores desse jogo aqui é muito top, cara. Ah, a minha ervilha, ela derruba pouco, cara. Ela tem pouco de dano. Eu gosto de jogar com cactus. O cactus dá mais dano. Ah, eu vou trocar pro cactus depois. Porque eu considero ele... Ah, cara, ó, o mapa vai renderizando. Eu esqueci disso. Eu considero o cactus uma das melhores armas, cara, pra se jogar. Ele tem um dano muito alto. O dano dele geralmente é 25 a 30. Deixa eu morrer aqui. Se eu morrer, eu já vou trocar pro cactus. A ervilha é boa se a gente usar aquela habilidade dela. Cara, esse bicho aqui é chato também, cara. Esse ali é do capiroto. Eu não gosto muito do encanador. Aliás, jogar contra ele, mas jogar com ele é uma maravilha. Não, eu quero trocar de personagem. Não me reanima. Vamos pro cacto. Eu não vou nem ver o que eu tenho personalizável dele ou não, porque eu quero jogar. Cara, o bom do cacto é o drone. Ele tem esse drone controlável, é óbvio que é a longa distância. E ele é muito bom, ele é muito útil. Uau! Ó lá, vamos ver se eu consigo dar dano ali naquele zumbi loucão ali. Ó lá, ó. Geralmente é de 20, de 3 a 4 tiros do cacto pra matar. Ele é muito, muito útil. Se acertar então, cara, é melhor ainda. Não, peraí. Não, não precisa conversar comigo, não. Ah, fica na miúda aí. Cara, eu tenho que ir pra cima pra... Ai, caralho! Eu tenho que ir pra cima pra dar dano, né, cara? Eu tenho que fazer ponto. Tem um zumbi pra cá. Ah, tem a ervilha ali. É, a briga toda tá pra lá. Cara, eu sinceramente ia me sentir mais confortável jogando com um zumbi. Porque eu tenho jogado bastante com aquele zumbi encanador. Nossa, ele é muito top. Geralmente, ó lá. Beleza. Ah, ele não morreu. Ai, que bosta. Cara, eu não vou conseguir fazer muita levantada nesse cenário. Eu espero que alguém venha me ressuscitar. É, ele tá numa briga meio... Ah, beleza. Na verdade, o bom seria jogar com o sol, né, cara? Com o girassol, aliás, porque... A gente ir fazendo skill com ele é bom, né? Ninguém vai me dar... Ó aqui o cara aqui. Ai, caramba. Maldito zumbi saltador. Beleza, eu vou jogar com o girassol. Eu vou tentando fazer ponto de... Cadê? Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa aqui útil para o girassol. Habilidades, eu só tenho cura, gesto, não tenho nada de útil aqui para ele. Tá, vamos lá. Eu vou ir jogando com... Na verdade, eu tenho já os equipamentos todos aqui para ele. Cara, o bom do girassol... Beleza. Vem cá, ó. É isso aqui que é o bom dele, cara. A gente pode ir jogando e dando reanime aqui nos caras. E ele tem uma taxa de... pra reviver bem mais alta do que os outros peixes. É tipo como se ele fosse um médico, né? Então ele acaba se tornando... Nossa! Ele acaba se tornando bem útil na gameplay. Pra mim é um dos personagens mais mega boga que tem. A não ser pelo dano dele, que é um pouco baixo. Mas se der upgrade em todas as armas dele ali, comprando figurinha com ele, vai se tornar uma arma bem boa. É, cara, sai daqui. Pousou um bichinho no meu óculos agora. Pera aí, galera. Ai, ai. Então, assim, se a gente ir comprando figurinha e for dando upgrades necessários no sol, ele vai se tornar uma arma muito boa. Na verdade, todos os personagens, se a gente der upgrade, vai se tornando bom. Pera aí, deixa eu plantar um sol aqui do carilho. E eu fico aqui, ó. Eu fico meio imortal, cara. Vai me dando sol. Ai, caralho. Ai, bosta. Ele é uma arma de baixo dano. Ele é uma arma de muito baixo dano. Eu vou ter que adotar uma tática mais estrategística. Vamos renascer agora. O que dá... Ah, os zumbis só precisam de mais... Cara, o que dá bastante...
O que dá bastante. Bastante ponto aqui é jogar jardins e cemitérios. É uma modalidade muito boa pra quem quer fazer ponto. Só que é uma modalidade longa, cada partida dura muito tempo, então. Pera aí. Morre. Morre, morre. Nossa, cara, quanto de skill de life tu tens? Aê. Ai, ai, não, não, não. Deixa eu curar aqui, vai lá. Vai lá, pega aquele cara, pega aquele cara. Eu vou dando cobertura aqui, cara. Pega ele, gente. Aê, beleza. Deixa eu ressuscitar aqui, ó. Cada vez que a gente ressuscita alguém, é menos... Ai, é menos um pro time adversário. Eu não posso ir lá, cara. Eu não posso ir lá. Peraí que eu vou... Peraí. Ai, caramba, quem levou o tiro foi eu. Justo eu tinha que levar o tiro. Opa, toque curativo. É, pelo jeito perdemos. Jogamos do Porto Patife. Beleza, conseguimos 1345 mais 901 quebradinhos que eu tinha. Vamos ver para quando fomos. Já temos 2000, cara. Agora falta pouco. Eu ganhei aqui um... Nossa, eu matei dois. Eu matei dois. Incrivelmente dois. Provavelmente agora vamos jogar com os zumbis e agora que o bagulho vai ficar louco, cara. Agora sim eu vou recuperar o tempo perdido jogando com as plantas. Eu sinto às vezes as plantas um pouco em desvantagem em certos aspectos, como por exemplo o jogando plantas e cemitérios. Pra quem não sabe como é que é a modalidade, a gente tem que ir dominando pontos. É como se fosse um domination, só que cada vez que a gente for dominando um ponto, na verdade um conquest, na verdade, para quem joga BF, a gente vai conquistando e vai avançando o mapa. Então eu vejo os zumbis como muito fortes para jogar essa modalidade, porque tem ataques de zumbis que tiram muito dano, como é a cortina de fumaça, por exemplo, do zumbi soldado, que ela tira pouco dano, só que ela fica vários e vários minutos no cenário. Então eu realmente acho bem desvantajoso jogar com as plantas nessa modalidade, mas se as plantas tiverem com as figurinhas boas e bem mega bogas, né, não tem muito o que se falar em desvantagem. Bom, vamos ver o que vai dar agora. Vamos ver se a gente leva um pouco mais sorte. Ó, eu tô com um mecânico aqui, ó, um encanador. Cara, esse encanador é muito pica das galáxias, cara. Ele é muito bom. É muito bom mesmo. Dano de 25 a 35. Dependendo. Ai, caramba. Dano de 25 a 35. Dependendo se acerta na cabeça ou não. Então ele é muito bom. E se você acertar do lado também do inimigo, ele tira um pouco de dano. Um pouco não, ele tira 20 de dano. Então se acertar no personagem todo, você vai tirar de 20 a 30% de dano. Com 3 ou 4 tiros acaba morrendo já o inimigo. E eu achei ele bem útil. Quer ver? Vamos começar a fazer a festa aqui, ó. Aqui, ó. Primeiro eu jogo aqui o megafone. Ah, ele já vazou. Ó, aquela carnívora do caralho lá. Ó, aqui, ó. Ó lá, ó. Já foi, ó. É isso que eu tô falando, cara. É aí que me refiro. Vai. Ai, caramba. Conseguiu me acertar ainda. Credo, mas é mó bichona esse sol, cara. Tá, eu vou reanimar ele aqui. Pera aí, deixa eu... Eu vou até um pouco mais na frente aqui e eu vou soltar o meu drone. Cara, é engraçado como o drone dos zumbis é muito mais forte do que... Ai, caramba, ele não é mais forte porra nenhuma. Não, o que eu ia falando é que o drone de zumbi, ele é melhor do que o dronalho, porque ele tem uma taxa ilimitada de tiros. E o dronalho, ele, no forte do tiro, ele recarrega. Cara, eu não acertei. Eu não acertei o cara. Ele tem uma cadência de tiro, o do encanador. É como se fosse um sniper. Olha lá, ó, 30 de dano ele tirou. O cara provavelmente caiu na água. Tomara que tenha caído na água.
Tomara que não venha nenhuma carnívora aqui, cara. Porque carnívora... Ai, caramba. Você pegou o ponto fraco, né? E de uma jega. Cara, ele é muito fraco contra os drones. Muito fraco. A não ser que seja um cara muito bom de miro, que não é o meu caso. E ninguém vai me ressuscitar. É, eu não vou fazer uma partida muito linda, não. Mas, enfim... Olha, cara, os... As plantas já estão com 26, cara. Pera aí. Morre, caralho. Morre. Que merda, que merda. Ah, é porque tem gente dominando aqui o nosso espaço aéreo, cara. Ah, que bosta. Olha, que zica, que zica. Os caras estão num spawn trap aqui do caralho. Bem feito, morreu. Nossa, o nosso time tá muito fraco, cara. Eles já estão com 36. Já estão com... Que é isso, jovem? É um pedaço de uma mina? Isso, se mata, trouxa. Vamos lá, vamos ver se a gente acerta lá em cima. Não. Aê, beleza. Olha lá, eu não tô acertando e ninguém tá dando dano, ó, que maravilha. Aí, ó. Olha lá. Cara, isso é maravilha, cara. Isso é maravilha. Tem uma carnívora vindo pra cá. Nossa, cara, a gente tá levando um show aqui. Vamos ver se pega alguém lá. Vai, mata, mata, mata. Isso! Beleza, ela errou ainda a gosma. Olha lá. Não acertei ninguém, viu? Olha lá. Peraí, deixa eu derrubar essa. Deve ter... Ai, cara. Olha onde é que o cacto montou o forte dele. Que bosta. Tá feio, cara. Eu fui o que mais matei do time ainda por cima. A gente vai perder de lavada. Ó, as plantas conseguiram. Ah, que zica, cara. Que zica. Vamos ver quanto é que a gente fez de grana agora. Foi 1135. Não foi uma boa partida. Não foi uma boa partida, mas enfim. Temos 3.450 de moeda. Bom, galera, então eu acho que é isso. Agora é só esperar pro próximo vídeo pra ver quanto de moedinhas a gente consegue juntar. Espero que vocês tenham gostado aí da ideia. Vamos tentar chegar a 100 mil. Deixa eu sair fora aqui pra gente poder conversar. Vamos tentar chegar a 100 mil aí numa boa. Vamos ver o que é que a gente vai poder comprar com 100 mil pilinhas, 100 mil zumbizinhos. Creio que a gente vai conseguir comprar bastante, bastante, bastante coisa. E é isso aí, se você estiver jogando Planta vs Zombies no 360, por favor, mande o seu convite pra gente poder jogar junto, de repente poder se entrosar. E é isso aí, ficamos por aqui, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e fui!